A defesa da família de Genivaldo Santos, morto em abordagem da Polícia Federal Rodoviária no Sergipe ou da Polícia Rodoviária Federal no Sergipe, contesta o valor da indenização que foi definida pela Justiça. As informações com Rodrigo Viga. A defesa de Genivaldo Santos, de 38 anos de idade, aquele homem que foi morto com gás lacrimogêneo numa abordagem de agente da Polícia Rodoviária Federal em maio do ano passado. Em Sergipe está recorrendo de uma sentença indenizatória determinada pela Justiça Federal Sergipana. A Justiça de Sergipe determinou que o filho de Genivaldo receba uma indenização de 1 um milhão de reais, além de uma pensão mensal de 800 reais. No entanto, os advogados da família contestam o valor. E também questionam prazos. Na verdade, dizem, inclusive, que a sentença não determina em que prazo a União responsável pela indenização terá que pagar o filho de Genivaldo Santos. A Advocacia Geral da União também fez um acerto com a mãe de Genivaldo, nas últimas horas, para o pagamento de uma compensação financeira de pouco mais de quatrocentos mil reais. Esse caso ficou muito conhecido foi maio do ano passado, quando Genivaldo Santos foi abordado por agentes da Polícia Rodoviária Federal em Ubaúba, no sul de Sergipe. Ele foi colocado na caçamba da viatura da PRF e os agentes colocaram gás lacrimogêneo. Depois de algumas horas, Genivaldo acabou morrendo. O caso teve enorme repercussão nacional e internacional e recentemente o Ministério da Justiça determinou a demissão, a exoneração dos três agentes que participaram daquela trágica abordagem. Do Rio, Rodrigo Viega.